Visita pastoral e missionária ao Congo Democrático, marcada por estabelecimento de relações com o governo local. O líder espiritual da Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo no mundo, o Pai Meyamuna, exerceu em Kinshasa, capital da República Democrática do Congo, durante 3 semanas, uma diplomacia religiosa fluida junto do governo local, que deu lugar a audiências com 3 ministros de grande influência no aparelho do governo da RDC, nomeadamente a audiência com o vice-primeiro-ministro e ministro das Relações Exteriores, Sr. Christophe Apala Lutundula. Viemos para refundar a igreja, refundar isso em todas as áreas, tanto espiritual, social, relações com o Estado, que são importantíssimas. Estamos a fazer. Estivemos daqui, no Ministério das Relações Exteriores, e pensamos que a igreja está relançada de facto, 74 anos depois está relançada, agora vai ter que caminhar para frente, e vamos daqui domingo verejo algumas modificações na sua direção, para que possa trabalhar em conformidade aquilo que é a visão atual da igreja. Então pensamos que o governo congolês agora está a tomar de facto, digamos assim, não só conhecimento, mas sobretudo boa nota daquilo que é a ação da igreja tocuísta no mundo e em particular agora no Congo Democrático. Com Sua Excelência Ministra de Estado e do Planeamento, que nos recebeu com muita responsabilidade, apresentamos aqui, sobretudo, aquilo que é a nossa missão, a Igreja Tocuísta no Congo, que já existe há 74 anos, que elas não tinham, de facto, a ideia, a dimensão da Igreja. E aqui conseguimos então fazer um resumo histórico e o enquadramento que se impunha. Então, Sua Excelência Ministro de Estado também recebeu com muito agrado e procuramos aqui estreitar as relações com o governo local, digo congolês e a igreja local,
apresentamos nos responsáveis, também puderam aqui apresentar as pequenas preocupações que têm tido, sobretudo aquilo que são as isenções que merecem, que também têm recebido outras igrejas e outras organizações, aquilo que é também, digamos assim, alguns benefícios que às vezes o governo congolês tem dado a certas organizações sociais do país, que também, a partir de agora, a sua excelência ministra de Estado acabou de instruir como a igreja deve se proceder daqui em diante para que se possa, então, proceder em conformidade, como tem sido tratadas outras igrejas e outras organizações sociais. A igreja está relançada, de facto, 74 anos depois está relançada, agora vai ter que caminhar para frente e vamos, daqui domingo, verejo algumas modificações na sua direção, para que possa trabalhar em conformidade aquilo que é a visão atual da igreja. Então pensamos que o governo congolês agora está a tomar, de facto, digamos assim, não só conhecimento, mas sobretudo boa nota daquilo que é a ação da igreja tocuísta no mundo e em particular agora no Congo Democrático. Mes respects, monsieur l'évêque. Merci. Je ne sais pas comment ça lit les évêques, mais vous avez vraiment tout mon respect. Enchanté. Bienvenue sur cette terre de vos ancêtres. Bonjour et bienvenue. Vous me donnez de parler d'une rencontre importante que je viens Portanto, é um encontro muito importante, importante mesmo estar com o pai desta igreja, que hoje regressa às origens e com o desejo de trabalhar e fazer com que a igreja seja reconhecida aqui, também onde a igreja teve a sua essência. Portanto, retourner à sa base e venir être reconnu e contribuir à l'évolution, au développement, beaucoup plus à l'éthique et à la paix. Merci beaucoup pour cette question, elle est pertinente. D'abord, vous allez reconnaître que du point de vue de notre constitution, notre pays c'est un pays laïque. Nous sommes un État laïque, mais nous donnons l'ouverture et la liberté d'opinion, d'expression et de religion à tout Congolais. Et de cette même manière, comme nous reconnaissons un État laïque, porque a igreja tem a sua origem aqui. Agora, o que falta agora é a igreja se conformar com a lei congolesa, saber se enquadrar, fazer ações que possam fazer aparecer, transparecer a igreja, porque disse que a igreja, o país tem as suas normas, é laico, dá liberdade para todas as igrejas, a liberdade de religião existe, mas as pessoas devem ela é recolhida da igreja e cabe à igreja agora se conformar dentro daquilo que são as recomendações do Estado congolês e aí poderão trabalhar. Ora, não há, de facto, um atraso que se possa considerar, mas o problema é o fator tempo, não é? Que as pessoas deviam aproveitar, mas nesse momento recomenda-se que a igreja trabalha no sentido de recuperar o seu espaço dentro daquilo que é o mosaico cultural e daquilo que é os desejos e o atraso, talvez, no reconhecimento, mas na evolução do trabalho, o trabalho continua e a igreja deve, de facto, jogar o seu papel na sua expansão e fazendo o seu trabalho com toda a normalidade. Mesmo se você não estava muito ativo, il y en a quand même des gens qui ont toujours été là et qui ont toujours participé quand même à la résistance et à la reconnaissance des valeurs de celui qui a été à la base et à l'origine de la création de cette église.
Merci beaucoup. Cette rencontre est plus qu'importante pour notre secteur de la culture parce que c'est question des religions, de l'éducation. Un rencontre est très important à partir du moment où les relations, la parceria entre a Igreja e o Estado é saudável. Também devemos trabalhar, a Igreja deve trabalhar para conservar o seu patrimônio e, sobretudo, oficializar aquilo que são os símbolos da religião. Os usos e costumes também devem ser remetidos ao Ministério da Cultura de forma que sejam por eles defendidas. Porque naquilo que tem a ver com os direitos de propriedades. E então, desde a altura que a Igreja possuir os símbolos, né, e o direito jurídico, né, o cunho jurídico do Estado, então todos esses elementos patrimoniais da Igreja devem ser por eles remetidos de formas que eles possam defender para que não sejam usurpadas ou então utilizadas por outras pessoas que não sejam a própria entidade que é a Igreja, que é o proprietário e dono de todo que é um patrimônio que é propriedade da Igreja. Que nós temos do ponto de vista cultural, mas também dans l'événementiel, parce que la religion organise toujours les activités, les événements culturels. Ils ont besoin d'avoir les liens avec nous pour organiser l'événementiel, pour les missions qu'ils peuvent faire dans le cadre de l'art, où ils peuvent bénéficier de notre accompagnement, mais aussi avoir un partenariat avec notre ministère en termes de projets et de programmes d'avenir et de développement. Merci beaucoup. Dans le cadre du patrimoine, dans le cadre de la participation et de la contribution au développement et à la construction de la paix dans notre pays, les églises ont la charge et l'obligation. Merci. C'est un monde très important pour que construire des écoles, la Église estaria contribuer à la construction du homme qui va servir amanhã à la nação. Também as escolas, para educar as crianças, saberem respeitar as leis e saberem caminhar como deve ser, sobretudo o cuidado que tem a ver com as autoridades. E as universidades formam os homens do amanhã, aqueles que poderão estar amanhã em defesa de tudo quanto são os bens patrimoniais. E também as escolas ensinam a ética e que é a constituição do homem. O homem sem ética praticamente é válido. Portanto, essas são as preocupações, e dizendo que tanto as universidades e os hospitais vão ajudar e tratar daqueles que são os membros, não só da Igreja, mas de toda a sociedade, e para manter a sociedade sã. Portanto, resumo essas palavras. Do patrimônio humano, material, imaterial, físico, aquático, e já passo ao melhor. E donc, l'éthique nacional, c'est cet humain-là, avec l'éthique, qui doit contribuir maintenant au développement de tous les autres secteurs de la vie. O Pai Maimon, durante a sua estadia na sede nacional da Igreja na República Democrática do Congo, cumpriu uma agenda carregada de várias atividades de caráter eclesiástico e social, virado para implementar uma reforma de médio e longo alcance. Sabem que a Igreja, em todo o sítio onde viaja, depois de tudo tem que visitar hospitais, tem de visitar centros de acolhimento. Nós vivemos aqui nesse hospital tão grande, enormíssimo, já estivemos aqui em 2007, passaram 16 anos, a situação é agora é pior do que aquele que encontramos, mas a Igreja, como disseste bem, a sua doutrina social lhe obriga também a olhar nessa área, confortar os doentes com a palavra de Deus, mas também com a oração, e deixar o pouco que tem para que possa ajudar
os doentes que não têm famílias compostas que lhes ajudam a comprar os medicamentos. É isso que nós queremos fazer aqui. Certamente estamos já na reta final da nossa missão. Falta-nos cerca de 70 e tal horas. Terminaremos a nossa visita e tudo está na sua graça, sob seu controle, está a correr segundo o planificado e até acima das expectativas. Então pensamos que o resto é orarmos, orar e orar, para que tanto a igreja que fica como o resto das situações que encontramos possam melhorar nos próximos dias. O líder espiritual inaugurou um novo templo de raiz. De alegria e de crescimento, e porque palavras mesmo de sua santidade, a razão que vai lhe fazer com que ele esteja mais tempo aqui, para que realmente levante em termos dos fiéis aqui a nível da República Democrática do Congo. Portanto, a nossa presença simboliza uma grande presença, um grande reconhecimento que, afinal de contas, os tocuistas exigem no Congo, e temos fé que, mesmo depois da nossa saída, isso vai ter um crescimento galopante. Olha, estamos super preparados, porque não foi em vão, sem contar o sofrimento que se fez na fronteira. Portanto, aqui estamos para podermos dar todo aquele nosso calor para com a igreja e o mundo em geral. Com a Yengele, nós temos cantado um hino dizendo de que Ndofito Adia Itulunga Nesanga. Este hino tem um significado muito importante. Quer dizer, onde há um juramento do tocuista, ou melhor, dos caingalenses para com a igreja. Sofrimento, fome, doença ou na alegria, o caingale anda em prontidão. Sofremos, mas chegamos. Olha, muita emoção e digamos que somos bem-aventurados, porque foi numa data onde nós não éramos ninguém. Os nossos velhos que estiveram presentes naqueles tempos já acabaram de ir embora, mas nós que não éramos ninguém no mundo, agora estamos a presenciar o dia. A emoção é grande, é tão imensa, só para dizer, cheio de alegria para com este dia.
Olha, em primeiro lugar, muito obrigado por esse momento. Nós estamos aqui felizes, como vê o povo tocuísta do mundo inteiro está aqui. Eu próprio venho da Inglaterra, Londres, representar aqui. Hoje é dia da inauguração do nosso templo, o templo aqui em Kinshasa, especialmente na Avenida de Cabinda, número 5. Nós todos estamos alegres, muito alegres aqui. Dia 22 de outubro de 1949, não é bem 50, porque é a primeira prisão do venerável dirigente Simão Gonçalves Toco. Isto representa muito para o universo. Sim, para o universo Toco, isso é o mundo africano. É um marco histórico, se não existisse o 22 de outubro, também não existiríamos ver a nossa prova de vida, ou pela vida ou pela morte. Então, para nós é um marco histórico. Aqui a satisfação é enorme, tal como já acabou de dizer. A descida do Espírito Santo foi aqui e então viemos aqui para dar mais força, no sentido de que a igreja de facto seja sentida, no verdadeiro sentido, nessa capela, porque chegamos aqui e encontramos quase que todo mundo não conhece. Então a nossa presença veio dar mais vida. Um ato histórico na vida da Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo no Mundo, os tocuístas, porquanto foi aqui na República Democrática do Congo onde iniciou a Igreja a 25 de julho de 1949, quando Sua Santidade Simão Gonçalves Toco relembrou a Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo no Mundo com a descida do Espírito Santo em África. Por isso consideramos que este momento é histórico, porquanto onde começou a Igreja devia pelo menos ter um símbolo que significasse o desenvolvimento e o progresso em que a Igreja atingiu até este momento. Por isso estamos satisfeitos e que Deus seja glorificado para todos sempre. O 22 de outubro representa na história tocuísta o dia do batismo de fogo. Portanto, foi nesta data em que a Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo no Mundo começou a ser experimentada, se ela poderia resistir todas as peripécias do diabo Satanás, mas o que vemos até aqui é que conseguimos resistir e hoje a Igreja está progredindo no mundo inteiro. Por isso, é uma data histórica, a data do batismo de fogo. É mesmo batismo de fogo, porque foi ali onde tudo começou. É um momento de alegria, um momento de grande empolgamento espiritual, porque finalmente viemos às origens. 2 de outubro representa de facto um momento de afirmação, pois foi nesse dia em que nosso pai, Sua Santidade, Profeta Simão Gonçalves Toco, e todos os primeiros tocuístas mostraram que estavam determinados a seguir Cristo e, como diz o hino de encerramento dos nossos cultos, era jurar para morrer por Cristo e para frente seria o caminho. Bom, por na frente ali, todos a ganhar-se-ngua, porque o Mucoloio é aqui realmente inatendido. Sei que o Luba Mamé, por na realidade, não é. Essa aqui é a nossa coisa. Mas nós estamos em Nibiso, em Cambango e Salami. Então, nós estamos em Nibiso, na igreja do Congo, e nós estamos em Nibiso. Porque nós estamos ali, o primeiro templo, onde estamos em na direção. Merci. A presença do líder da igreja, e o que é que nós estamos aqui em Kinshasa? Líder, a presença do líder. Ah, na Kinshasa, e o belo biso é belé, mamã. E o belo biso é belé. Tu é bique, koyane, nambo, kaoyo, e zalipo, makam, mingo, e kangama, e fungama. Nous avons espoir que, konyatanae, mbokoyo, e zalipambo, lipo, nabiso. Surtout pour l'église, ya Congo. Quand les aki souwe, nabiso, pekole, nabiso. Donc, on a un zambé, a yoki, a mopé, a yanoli, to tondi, samine, se momakasi.
na condima oi angai representar legal na zona espoir. O sentimento não poderia ser melhor depois de tantos adiamentos, depois de tantas incertezas. A verdade é que o nosso bom Deus providenciou e hoje estamos aqui para juntos testemunharmos o descerrar da lápide e precisamente num dia que nos diz muito a história do tocuísmo. Portanto, é precisamente hoje, o 22 de outubro, que faz lembrar o 22 de outubro daquele longínquo ano de 49 e hoje, felizmente, estamos aqui. E creio que não poderia haver dia melhor para recordar essa data. O amado pai Memona constituiu uma nova direção pastoral da Igreja na RDC. E durante o culto de ação de graças, o líder espiritual consagrou novos pastores e evangelistas. Sima o colapso a rua na Vila Maneia, por Santo Pé,
okopakola ye mafuta po okomisa ye ngamba nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta po okomisa ye ngamba nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta po okomisa ye ngamba nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okokomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta okokomisa ye nganga nzambe na ngai bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai nsima okolatisa ango na bilamba na ye ya bosantu mpe okopakola ye mafuta mpo okomisa ye nganga nzambe na ngai wavaukai nzambi wa sedi ya zulumu nde lumoneko mbungwa se ona sikumeninso wawo wakalasi ya sadibi kambungwa ne ngolo omwanda azayi ngangu yumba kuzokala ya mkambu za wamosono azayi avenga mbii yevanga mombote yemwanga nsangu za mbote muna vila wantu wa mbii akituka sa mbote pasivo oluvungulo nzambu luvyokula oso lokala ya mkambu za wamosono ntani kwa kimani amen. Amém. A Bíblia diz que ajudem os vossos pastores. Ajudem para que eles façam trabalho com alegria. Os membros da igreja têm o direito para velarem pela vida dos pastores. Só que na paróquia, bozana pastor, se ba numa paróquia tem pastor, ba mama, as ba mamães, tata, os papais, conselheiro, os anciãos e conselheiros, tem que saber como é que está vivendo o nosso pastor. Só que ainda com o pastor, está na moto. Se a casa do pastor tiver fogo, vocês estarão bem? Alors, awa mikumbe zalimi bale. Pastor azana mikumba na ye, yo pelingomo zana responsabilidade na yo. Responsabilidade para o pastor e responsabilidade para a igreja. Só que bino bosombi saki a loso pese para pastor, eza mingi? Bosali mingi? Ezali belo bosali? Se vocês comprarem saco de arroz darem para o pastor, será que é muito? Não, senhor. É bele? Não é muito. Bele? Não é muito, eza não perde? É demais. Não é prejuízo. Só que você ouve sapato para esse pastor, é perto? Se comprar um par de calçado e oferecer ao pastor, não é prejuízo. Filho de Deus, eu estou a vos dizer o seguinte, a partir de hoje, a igreja aqui em Kinshasa, começamos uma nova jornada. Meus irmãos, amigos, pastores, vestiram não para uma beleza, mas para servirem a Deus. Estas vestes têm o poder que vocês vestissem hoje. Poder sacerdotal. Façam-nos, sirvam-nos. Com respeito, com toda a responsabilidade. Eu estarei convosco todos os dias para vos ajudar aí onde vocês não forem capazes.
O amado pai Meemona, pela primeira vez, presidiu uma romagem ao local histórico onde desceu o Espírito Santo em 1949. Construíram depois. Então era dele. Então por isso, já viram, vossos pés pisaram no Monte Sinai? Sinai. Onde o Espírito Santo? Desceu. Em África, está bem? Sim. Estão contentes? Estamos muito bem. O sentimento que eu tenho é de alegria, é de profunda alegria, por ter voltado com aquele que me chamou pela primeira vez para conhecer este lugar. Essa descida do Espírito Santo tem grande significado para as nossas vidas. Se hoje nós africanos estamos livres, estamos à vontade, tudo estamos a fazer à vontade, é porque o Papa Simão pediu essa descida do Espírito Santo em 1946. E chegando em 1949, esse Espírito Santo desceu para libertar todo o africano e não só o mundo inteiro. O sentimento aqui da Rua de Mayenga é um sentimento muito forte, de um sonho cumprido, de um dever cumprido enquanto tocuista, porque esta é a nossa identidade. É aqui onde tudo começou, onde partiu. Uma vez que os nossos pais nos contaram enquanto pequeno o que acontecera, a quanto do pedido na Conferência Internacional Missionária, em 1946, que culminou com a descida do Espírito Santo, em 1949. E isso ocorreu aqui, a residência ao lado, o local onde nos encontramos. Então, um sentimento muito especial, de orgulho,
de satisfação acima de tudo, pisar aqui onde o nosso pai afirmou hoje que aqui é o Monte Sinai onde nós pisamos. Então estamos congratulados, agraciados acima de tudo, porque é um privilégio estarmos aqui. Da nossa visita, porque a história tem de ter testemunhos, a história tem de ter factos. E aqui estão os factos e contra factos não há argumentos. Encontramos a mamã, que é de facto a esposa daquele que era o comissário do tempo do governo colonial, que era sido colocado aqui depois da nossa expulsão. Por isso que agradecemos bastante, sobretudo a recepção que tivemos aqui da parte da mamã, que é anciã, que já tem 90 anos e qualquer coisa. Então, para os tocuistas e o mundo inteiro, é aqui onde se diz Mayenge 159, é aqui a rua de Mayenge. Por isso, é um momento verdadeiramente emocionante, porque passaram 74 anos, hoje pisamos aqui, os nossos pés colocaram aqui, digamos assim, deixam aqui as suas marcas. Então, queremos comunicar à Igreja, a todos que nos ouvem, a Angola sobretudo, que recebeu essa dádiva de termos uma Igreja própria nossa, que foi aqui onde Deus Pai ouviu, respondeu a nossa petição formulada no dia 18 de julho de 1946, na conferência que teve lugar aqui na Itagá, conferência, digamos, internacional dos protestantes, onde os protestantes terão pedido, solicitado os africanos a pedir a Deus tudo o que era com problema, dificuldade dos africanos. O primeiro preto que foi solicitado foi o reverendo Gaspar Adão de Almeida, da Igreja Evangélica Episcopal, hoje metodista. O segundo preto é da igreja, digamos, lá do Donde, que se chama IECA, o reverendo Sipenda, que orou para pedir a Deus para que os africanos tivessem dinheiro, economia como os brancos. O último preto é hoje a emanação do bispo Afonso Nunes, Simão Gonçalves Estouco, que solicitou a Deus para que desse-nos, digo, o Espírito Santo, porque o reverendo Tucker, doutor Tucker, havia dito, Tucker era, digamos, inglês. Mas ele disse, Simão Tucker, se você não pedir o Espírito Santo, tudo quanto os irmãos dois que já pediram, não vai acontecer nada. E a África vai continuar na mesma. Então, pelo Espírito Santo, pedi durante 3 minutos e 3 anos depois, aqui desceu o Espírito Santo e a igreja foi relembrada, não fundada, como temos dito, porque já existia em Jerusalém, como tinha sido lá, desceu o Espírito Santo, a igreja foi proclamada, também aqui desceu aqui em Kinshasa, nesse lugar, e a igreja foi proclamada ao mundo. E depois de quase 2 meses da nossa existência, o governo colonial decreta a prisão, porque dizia que a nossa doutrina era subversiva, era perigosa, então deteve o dirigente dos tocuístas aqui mesmo, nesse lugar, e a partir dali os tocuístas foram se entregando, do 22 de outubro até o final do ano, o número já atingia 3 mil pessoas presas, e que depois foram sendo enviadas para Angola em grupos. O primeiro grupo foi de 82 pessoas, entre 82 pessoas eu sou o primeiro, Simão Gonçalves Toco, depois está o vosso irmão Macoca, que hoje já descansa também, que tornou depois testemunho de Jeová. Aqui, o lugar, digamos, onde estava a casa do dono desse terreno, é aqui onde está a escola, a casa do ancião Ambrósio Vanga Vuide, que eu vi, que era o dono desse terreno todo, onde esse anexo se encontrava, onde vivia. Então significa dizer que hoje é um dia verdadeiramente histórico, histórico, histórico para Angola, para todos os tocuístas, para todos nós africanos, termos o testemunho na primeira pessoa e pisarmos aqui na terra onde o Espírito Santo desceu, como aconteceu em Jerusalém, quando a igreja foi proclamada pela primeira vez. No âmbito da sua missão de refundar a Igreja na República Democrática do Congo, o Pai Maimona presidiu a primeira conferência internacional sobre o papel da Igreja em África. De facto, como dizíamos que vamos refundar a Igreja, tínhamos que criar um momento como este, de deixar, digamos assim, os crentes em liberdade para poder questionar os problemas que lhes afligem, sobre a doutrina, sobre o dogma, sobre aquilo que é a projeção da Igreja daqui para o futuro. E pensamos que foi um momento muito bom, porque a Igreja no Congo nunca viveu um momento igual e hoje conseguiu, de facto, estar mais, digamos assim, solta, entre aspas, para poder questionar na presença do seu dirigente. E os nossos preletores foram muito, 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 muito incisivos, sobretudo espertos naquilo que dissertaram, naquilo que foi, de facto, a razão da conferência.
tanto os que estiveram a acompanhar a dissertação a partir da América, de Luanda, aqui dentro do Congo, dos especialistas aqui do Congo, da igreja também, os de fora da igreja. Penso que foi um momento muito importante que vai ficar, digamos assim, mais uma vez, nos anais da história da igreja. As razões porque nós somos uma igreja africana, temos de ser entendidos assim. A razão da nossa existência como igreja africana é que havia sempre discriminação em todas as latitudes, política, econômica, cultural, religiosa, e Deus Pai abriu-nos os céus, recebemos a igreja, para que possamos, ao lado dos nossos governantes africanos, nós, como homens de Deus, trazermos sempre uma palavra de, digamos assim, não só de incentivo, mas também uma palavra esclarecedora sobre o caminho que devem seguir com o continente, porque o continente nasceu a sofrer, continua a sofrer até hoje, e isso vê-se que a esperança continua a ser cada vez mais distante daquilo que era, digamos assim, a expectativa dos nossos panafricanistas. E a Igreja Tucuísta faz parte desse leque, e por isso que procurou enquadrar esse tema no conjunto dos subtemas que hoje foram aqui dissertados, chamando espertos, doutores, especialistas nas matérias, para podermos então elucidar de que a África tem um futuro. Tem futuro. Somente nós, africanos, os filhos africanos, entender a responsabilidade que têm, tanto na área política, sobretudo, nossos decisores políticos, para que entendam que somente unidos entre eles, os 55 líderes africanos, unidos entre si, conseguirão, de facto, ter a capacidade de fazer avançar a África. Se estiver desunidos, como ainda continua até hoje, quando matam um, os outros se calam, quando um tenta avançar, os outros lhe abandonam. Se for assim, a África vai ser sempre uma presa fácil, como dizia Agostinho Neto, é um animal morto onde cada arbutre vem debicar o seu pedaço. E isso é verdade, porque... outro elemento importante, como igreja africana, lúcida, da sua missão responsável, tem de dizer aos nossos líderes africanos de que eles têm, de facto, tudo para fazer dar certo ao continente. Mas é preciso que criem instituições fortes, que criem, de facto, instituições de ensino fortes, a partir da primeira até a universidade, com centros de investigação fortes, chamar os nossos filhos africanos que estão na diáspora com conhecimento para voltar e criar, de facto, um centro de investigação africana, onde se deve desenvolver tudo o que é, de facto, projeto africano, entre nós só, sem colocar pessoas de extra-continente, como acontece às vezes, para que não nos crie dificuldade no nosso caminho que queremos fazer. Por isso a Igreja está a trazer esse debate, porque sabemos que o continente africano, se hoje o Ocidente quiser buscar presidente, daquilo ele leva. Ninguém faz nada. Os outros ficam calados. Mas vejam só quando a África se uniu a favor do Mugabe, para que participasse naquela conferência que se realizou na Europa em Portugal. Quando todos disseram, se ele não vai, também não vamos. A Europa recuou. Então, isso que estamos a orar e a pedir, que de facto haja esta união entre todos eles, no mesmo pensamento, olhar a África como de facto o berço deles, a pátria que lhes pertence, trabalhar em conjunto para que nós, como Igreja Africana, possamos nos sentir realizados. Sua Santidade orientou seminários de formação e capacitação para os pastores e evangelistas. Thank you.